Non. Okay. Tá, Raimundo, você por que não me dá o sino quebrado? Eu tenho que fazer novos pra você, soldado. Ah, entendi, fiz isso.
Caraca, já é a terceira vez, Natalos. Sério? Quarta vez em uma mesma busca. Parabéns, Natalo. Quebrou todos os recordes.
café mesmo. Tá longe assim.
Joga um recurso eficiente. Não bateu na parede, mano.
quanto que demorou. Rapaz, tu não morre mais. Jorge? Oi. Tô falando que você não morre mais, cara. Mas tá falando de mim com quem? Que você tá sozinho na parede? Não, tipo, não no sentido de falar, mas no sentido de pensar. Falei, ah, o Jorge não voltou até agora, o Matheus sumiu, não vi ninguém logado, então acho que não vai ter nada não. E como eu tinha perdido a hora, não tinha me tocado, tava com a perda das 20 horas, tô esperando ver se já tem alguma coisa ou não, pra poder jantar. Eu acho que não, porque faz tempo que eu tô olhando aqui, as pessoas não tá